que vou dizer. Se eu... Você não repare, você não vai entender. O meu... Mas se eu digo velha... Doida pra te ver chegar, tô louca pra te ter nas mãos, ganhar o teu abraço, retomar o pedaço que falta no meu coração. Amor sem beijinho, bochecha sem Claudinho, sou eu assim sem você. Louca pra te ter nas mãos, ganhar o teu abraço, retomar o pedaço e volta no meu coração. Eu não resisto longe de você, e a solidão é meu pior castigo. Eu corro dessa casa, dessa escola, onde tantas vezes eu corri, brinquei, estudei, dei trabalho também, com certeza. É muito gratificante poder voltar, depois de muitos anos, encontrar com vocês, mães, para prestigiar essa homenagem que é só de vocês, toda de vocês. Tava na esquina, cadê ela que não chega? Será que alguém já deu esse trabalho para sua mãe? E uma ilusão, já devia ter nota. Contribuir para essa festa, fica muito feliz em recebê-las, viu? E recebê-los também. Para mim, como gestor dessa escola, é uma satisfação muito grande repetir essa festa e ser novamente esse sucesso que está hoje, porque o sucesso da festa, sem dúvida nenhuma, são vocês, as mães. A data pode estar atrasada, mas é porque a gente tem que fazer as coisas, tentar fazer organizado, né? E eu fico muito feliz mesmo com a presença de vocês. Pedi para os meus professores, inclusive, disse, ó, vou fazer a festa da mãe e não quero nenhum homem aqui nessa festa. Só vou abrir a festa e vou para a minha casa, porque, sem dúvida nenhuma, o dia é muito especial e eu gostaria de preparar ainda bem mais feminino esse dia para vocês. Convidei uma grande amiga minha, a Erlane, para fazer parte dessa festa e, graças a Deus, ela se dispôs, aceitou o convite e está aqui animando essa festa. E o que nós temos em comum, amiga Erlândia, é que eu também sou filho do João Meida. Eu também estudei aqui quase que a minha vida toda. E o amor que a gente tem por essa escola não é pelo gestor, não é por quem passou, é pelos filhos dessa escola, por vocês que são mães, que batalham todos os dias para ver o progresso da família de vocês. Que é por isso que vocês vêm a essa escola. E essa escola contribui com a sociedade de Esperantinópolis há anos. E graças aos pais ela existe, graças aos pais ela é forte. Graças aos pais e professores, que são os principais personagens dessa história de riqueza e de grandeza que o João Almeida tem nessa região. Então, de coração, eu agradeço a presença de todos vocês, espero que a festa esteja do agrado de vocês e que todos os anos que eu for fazer uma festa, eu sempre olharei para o ano anterior para que a gente possa superar a anterior e fazer sempre mais bonita, porque sem dúvida nenhuma vocês merecem bem mais do que isso. Obrigado, um feliz dia das mães para todos. Muito obrigado. Dados pelos professores e alguns doados pela escola. A gente vai pegar essa menininha aqui para meter a mão na caixinha e pegar o número que a pessoa tem a senha na mão. Aí você venha, se apresente para receber o presente, ok? Vem cá, meu amor, por favor. Recebo, mais aula. Recebo. Número presente. 300. A gente vai chamar a professora Ionete para entregar, por favor. Bora. Mais um. Tira o. Já vou.
310. 310. Número 46. Thank you.
será assim. Estão nas mesas. Número 55. 111. Pode pegar. Número 86. Pode pegar o que está na mesa. Número 41. Número 20. A procura de amizade, tanto sono apareceu. Eu queria ter na vida simplesmente um lugar de mato verde pra plantar e pra colher. Ter uma casinha branca de varanda, um quintal e uma janela para ver o sol nascer. O meu amor era ouro e o seu não passava de um pedaço de lata. O meu amor era rio e o seu não formava uma fina cascata. Meu amor era de raça e o teu simplesmente um vira-lata. Is my love, is my love. Se botar teu amor na vitrine, ele nem vai valer R$1,99. Is my love, is my love. Se botar teu amor na vitrine, ele nem vai valer R$1,99. O amor verdadeiro e o seu nem seja capaz de fazer. Quando a gente fica junto, tem briga. Quando a gente se separa, saudade. Quando marca um encontro, discute. Desconheço um amor tão covarde. Quando a gente fica junto, tem briga. Quando a gente se separa, saudade. Quando marca um encontro, discute. Desconheço um amor tão covarde. Tantos casais.
foi. E vara a madrugada, esperando por nada, de arrastar-me no chão. Em vão, tu viraste minhas costas, não me deu a resposta que eu preciso escutar. Qual era a Cláudia? Qual era a música Cláudia? Não, por isso não consigo te esquecer. Esqueça aquilo tudo que eu falei, mas guarde na lembrança que eu te amo. Coisas que o tempo não desfaz, há coisas que a vida pede mais. Se a missão só pensa em voltar, sorrisos e palavras são tão fáceis. Estamos no Centro de Ensino João Almeida, onde acaba de ser realizada uma grande festa em comemoração ao Dia das Mães. Vamos conversar com o diretor desta unidade de ensino, que é o Márcio Alencar, que vai falar da importância dessa festa. Em primeiro lugar, boa noite. Sem dúvida nenhuma, a importância é a confraternização entre as famílias que pertencem à classe escolar. Porque não existe o João Almeida Forte, esse nome que tem décadas de história, não existe uma escola forte sem a participação das mães. E as mães, que são a base da família, é que contribuem para esse nome João Almeida ser forte. Então é muito importante a gente poder participar como gestor, organizar esses eventos e ter elas mais próximas da escola, a família, que é o nosso objetivo maior. Márcio, há quantos anos você assumiu a direção dessa unidade de ensino? Nesse mês de maio eu fiz 3 anos como gestor. Pelo que se sabe, você vem desenvolvendo um bom trabalho aqui nessa unidade de ensino. Damião, eu até no meu discurso inicial eu disse, para muitos que não sabem, que eu sou filho do João Almeida. Eu sou uma das crianças que muitas vezes não tiveram oportunidade e que aqui no João Almeida sempre produziu excelentes profissionais. E eu consegui me sobressair junto com muitos outros colegas. E fico muito feliz hoje de estar presidindo, estar à frente dessa escola. Sei que é uma passagem, um tempo determinado, mas que enquanto eu estiver aqui eu vou tentar sempre focar, criar esse nome e fortalecer ele, porque ele é histórico dentro da nossa cidade. A quem o senhor agradece? Olha, em primeiro lugar eu quero dizer para vocês que a minha vontade de vencer sempre foi muito grande, mas eu não poderia estar aqui se não fosse um grupo político ao qual eu sempre pertenci, que é o grupo Chico Jovita, que me colocou, porque não há como negar aqui que também é um cargo político. Eu tenho tentado mostrar o meu trabalho independente do mundo político, tenho trabalhado com todos os lados, tratando todo mundo de excelente maneira, onde todo mundo aqui vive em harmonia, como profissionais que tem que ser. Mas eu agradeço isso a ele. Fazer algum complemento? Fazer mais um complemento? Esse complementozinho. É dizer a toda a sociedade de Esperança Novos que todas as escolas sempre se tentam se fortalecer, todas tentam se organizar nas datas comemorativas, e é importante a gente ver da menor a maior tentando fazer uma festa mais agradável possível dentro das suas possibilidades. E eu também tentei fazer a minha, e só quero agradecer a todas as mães, aos pais, aos filhos e à sociedade de Esperança Novos que um dia já passou por aqui, que sabe sem dúvida nenhuma a importância de uma escola e a importância do João Almeida, do Antônio Corrêa, do Cláudio Carlos, do Francisco Jovita, da UEMA que entrou agora, porque é aqui que a gente pode se desenvolver e melhorar a qualidade de vida individual e da sociedade.